de Kenny incentivando o Terry Ditto na Loser Final. Lembrando que o vencedor dessa partida vai jogar contra o Anthony na Grand Final. Sim, Deus Anthony, né? O Antônio. O Antônio tá jogando muito bem essa run e vamos ter Mi Brawler, que a gente ainda vai ter que descobrir o set, e o Kron. É, porque ninguém fala pra gente, né? Só o Harrison sabe isso aqui. Eu sei, tá. Pô, tô brincando. Ele tem o Clean Hansard em forma de chute, que eu acho que é X aqui, que eu não vou lembrar. A bola de ferro. Ah, ele é, tá é aquele setup da primeira. Provavelmente esse set é o que o Harrison quer ter um neutro melhor, porque tem o melhor recovery e tem um projétil. E tem um projétil que consegue punir o Chrome na volta. Aí no resto dos golpes ele usa os melhores que tem da posição, porque o resto dos golpes são lixo. Eu, na minha opinião, eu acho que essa matchup é bem desfavorável pra mim, por conta do da rapidez do Kron e a espada, obviamente. O Kron é mais rápido, espada tem o range, tem prioridade, e o Kron em si é um boneco muito forte, o PB era o shield do Kron, quebra bastante coisa do Mi. E deu um F smash, o Harrison deu uma vacilada ali, tentou dar um read, mas errou. Não pode dar um cair em free fall no meio do stage contra um Kron, gente. Perigoso. Oh. Tentando as bolas de ferro pra guimpar o Kron. Oh. Tentou um F smash. Jonathan voltou pegou. Muito bem. Deu um down smash ali, Harrison não? Punindo the tech? Tech chaser. Nossa, né? O Jonathan tá sem pulo. Ih, morreu. Se ele desse air dodge ali, ele ia morrer também, então. Ok. Um neutro suplex pra tirar uns danos na plataforma. Harrison rolando muito pra dentro. Será que o Jonathan vai conseguir perceber isso e punir mais? Harrison, na verdade, tem esse costume de rolar muito pra dentro. Sim. Pouca gente abusa. É, pra tirar dano. É muito longe, pô, que o negócio bastante. É uma plataforma toda, tipo, BF. Aquilo é... tira 20%. 20 e pouquinho. É um bom golpe no geral, tipo. Não é excelente porque ele não mata. Se ele matasse, ele seria melhor ainda, mas... Boa volta do... Boa volta do Jonathan, mas... Ui, tentou dar um counter, mas infelizmente... Um pouco complicado pro Kron voltar contra essas bolas, mas não é impossível. Exato. O Clean Hansard ali vai ter que voltar com o PB. Não, voltou com a verdade, muito bem. Conseguiu punir no momento do lag, os dois morreram. Decidiu trocar stack e o Natan comemorou ali. Natan comemorou ali, mandou o top. Já tá ali, Natan tá feliz hoje aí, tendo esse jogo. Os dois, pra falar a verdade, porque, porra. Conversões do Kron, 54% partindo de greve. Situação de Diogo, voltaram. Perry, mas Perry. O Ned do Mi é muito safe, não deu pra punir com o PB mesmo dando Perry. Opa, deu o up B, out of shield. Harrison pegou esse set pra olhar, pra Kron e falar, também tenho. Ele errou. Ele errou ali, infelizmente. Se fosse F smash, eu acho que tinha matado, mas ele realmente errou. Situação de Edguard. Shizuki morre primeiro. O Jonathan morre primeiro. Jonathan morreu primeiro. Pô, Sakurai. Ah, o Kron não pode matar primeiro. O Kron não pode, né, pô? O Kron tomou o Mi side. É, exatamente. Pô, o Kron não pode, o Ike não pode, o Mi pode. Tô puto. O Geno não pode, né? O Geno não pode. Hitler não pode, Mi pode. Olha o Sakurai, a parte que o Sakurai joga de Mi. Hã? Eu também. Olha, ele pegou o Marf BR aqui. Nathan falou um tempo que ele tava se divertindo muito jogando de Marf, mas eu não esperaria ver ele num torneio. É muito estranho, mas é o Jonathan, né? Ele decidiu ficar dando stall na LED, agora teve uma ótima conversão com o Marf. Já deu um dash dancing pra grab, jogou offstage tentando pegar anti frame com tipper F smash. Eu gosto de Marf. Legal. Deu um side B ali, o... Blade, sem o pulo na mão do Mi. Jurava que o Mi não ia voltar. Deu o up B out of shield ali. Vamos tentando pegar com esses down tilts, pegando. Nossa! Ele conseguiu sair de um dash dancing pra um grab muito bem. Conversando, não entendi essa movimentação. Não entendi também não. Nossa, ele parece que foi deslizando, muito bom. Ei, depois eu quero aprender isso. De novo. Deu um up smash ali, meio estranho, mas tudo bem. Jonathan, infelizmente, estendeu demais. Deu grab, back throw e... E tentou punir coisa, mas não pegou a tipper. É a dificuldade do Marf de não conseguir matar quando pegar a tipper. Sem pegar a tipper. Harrison tentando dash ataque. Tô de boa. E aí, Nathan, obrigado por se inscrever. É só um... Ah, não, é um teste. É um teste.
Obrigado, Natan. Obrigado, Natan, se inscrevendo aqui no Natan. O jogo ainda é muito parelho, nenhum dos jogadores ainda perdeu a porcentagem. Ambos os personagens têm dificuldade de matar em porcentagens muito altas. Ele deu F smash, mas não pegou a ponta. Vou falar a ponta porque eu sou brasileiro. Nossa, muito bem. Grab unsafe. Up smash. Up smash resolveu o trabalho de tirar esse estoque. Natan ainda tendo dificuldade pra matar o Harrison. Essa daí é 3 ou 5? 7, 5, eu acho. 5. Não? Não, é 3. 3? É 3? É 3. É 3? É 3, esse jogo é 3. Melhor de 3. Esse jogo aqui não, ainda vai ter que voltar. Nossa, up smash. O Jonathan tá dando muito esses up smash aí, ele mas... Ele tá... Não, não é 5, não é 3. Não, não. É 3. Oh, muito bom, up smash. Oh, up throw, mataria com certeza. 180 por aí. É dificuldade. O problema do Marf em relação a Lucina é que sem tippers ele não mata. Até com tippers, tipo, as tippers dele nesse jogo não matam tão cedo. F smash do Marf no smash 4 matava 40% com tipper. Saindo de nerd, tentando sair a conversão com o Tech Chase, mas o Natan foi pra fora. Os dois estão jogando muito defensivo. Tentando buscar essas pequenas brechas pra essas porcentagens que amam. Nesse ponto do jogo, ótimo read, Natan. Esse ele tá conseguindo punir mais. Nesse ponto do jogo, eles estão concentrados muito em pegar essas porcentagens pra poder chegar logo. Situação de Edguard. E ele volta? Volta. Ele guardou o pulo. Smash Arrow Shield, muito bom pra punir o up smash do Mar. Ele tentou ler o roll dele ali, mas não conseguiu. Tentou sair com o né pra gimpar, tomou o tipper, mas... Tecou, muito bom esse teco. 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 Soltando ainda com o PB. É o set realmente ih, pegou na tipper e ele morreu. Tipper F tilt, resolveu o trabalho. Faleceu. Matando, nossa, a tipper dá um ótimo dano em escudo também, esse tipper do mapa. Tipper é um ótimo personagem nesse jogo. Tentando ali a conversão, infelizmente saiu da nossa. E up smash, out of shield. Esse up smash é bem forte. O boneco é forte em si, né? Nossa. O Jonathan perdeu uma chance ali de talvez finalizar o estoque do Harrison, mas Harrison tentando finalizar essa última essa segunda estoque do Jonathan, não conseguiu agora com o smash. Faleceu. O smash do Mi out of shield resolvendo o problema. Maf vai ter dificuldade mesmo estando com uma vantagem de 100%. Se ele não consegue finalizar, essa vantagem não significa nada. As conversões do Harrison são muito boas, ele pode com certeza virar esse jogo. Ele pode talvez ir pelo tentar matar com o PB, ótimo smash pra jogar pra fora. Jonathan estendeu o tempo fora pra tentar voltar com segurança. Up smash de novo, o Jonathan dando vários desses Jonathan up conseguiu smash voltar. E bem, agora, como eu disse, meio que tá even, né? Esse shield breaker duvidoso ali, pra dizer o mínimo. É que nem os up smash, né? Tentativa de read por parte do Harrison com o smash. Conseguiu voltar. Tentou xizar com o X-Kick. Eu jurava que ele não ia voltar. Não, o Mi voltava se ele fosse só com o PB, mas ele queria finalizar a stock do Marf, mas o Jonathan voltou. Eu acho que os EI frames do Marf salvou ele. Oi? Eu acho que os EI frames do Marf salvou ele. Não sei se foi nas EI frames, mas bora dizer que sim. A invencibilidade do PB salvou ele. O Jonathan usou o famoso golpe de protagonista ali, né? Eu vou ali levar junto comigo. Não! O Harrison errar o combo dele, você tem que ir lá do... Qual o nome? Quando eu derrubo o cara da 2 Jablock. Jablock. Bom, como teve escolha de estar em Síria, assumo eu que o Harrison vai trocar o set do Mi e vai usar o do Helicopter Kill. Ali eles estão perguntando se... Bora ver se o Jonathan vai manter... Manteve... E os dois manteram, eu acho. Não, acho que o Harrison trocou o set. A gente vai descobrir na hora, velho. Só o Harrison sabe os números. Troca. Vejamos, tá em Siri. Provavelmente é o set de Helicopter Kick, eu duvido muito que não seja. Pegando as muito boas conversões do Jonathan. Conseguiu dar 34%, 48%. Isso é Loser Finals. Indo daqui, ambos sentando... Lembrando, não, ele manteve o set. Lembrando que nessa aqui, se um dos dois perderem, vão pra casa com um beijo e um abraço. Não, vai ter dinheiro, pô, já. Quem perder, quem ganhar, vai ter dinheiro aqui nessa É, mas não hoje. É, fica pra conta do Matirino. É, por enquanto hoje sai o beijo e abraço. E tem que ser mais do que 5 dólares pra poder sacar. Um ainda bem aqui. Que eu guardei o meu da semana passada. Do mês passado, no caso.
Que ambos jogando, o Neutro normalmente tentando pegar a máxima porcentagem, os personagens vão ter dificuldade pra finalizar. O Harrison tá tentando jogar de uma maneira mais defensiva, mas o modo agressivo que o Jonathan tá jogando não tá deixando ele respirar. O Jonathan tá jogando bem safe agora com o Murphy. Se fosse antes, ele já estaria dando os smash na LED tentando pegar. Sim, tentando dar up smash, né? Bom, pegou na chipper, muito bom. Finalizou. O DI do Harrison foi errado pro up tilt, mas ele tava esperando. Podemos ver que agora os dois estão jogando bem sério. Nas partidas anteriores eles estavam jogando bem agitados, assim. Bem mais relaxados, estavam bem mais descontraídos. Agora aqui é a última partida, que vai valer tudo. A última partida que vai valer tudo. Quem vai pra casa com o famoso beijo e abraço. Ele aqui ainda. Não, ele não bateu. O Harrison tá com o mesmo set ainda. Tá, sim, ele não mudou. Ele manteve o set de neutro dele, ele não pegou o set de setup. O Harrison, ele não jogou com... muito bom. Muito converteu bom. Pra Começou back air. Começou estranho. É. Weak nair pra back air, ok. Queria que o Wolf, meu Wolf fizesse isso. Ele faz. Meu Wolf, eu falei meu Wolf. O meu Wolf é velho, pô, é fumante e não corre. É o Wolf pré-descobrir os setups dele. É. É o Wolf que só sabe dar fé. Fé e pistola. O Jonathan teve ótimas conversões ali agora, porcentagem, vantagem. Harrison conseguiu emendar o combo dele, o famoso combo. Jonathan aí agora vai buscar essas chips, jogar no limite dela, tentar um smash com chipper pra finalizar tudo. E o Harrison não ele sei... tentou os dois tentaram dar F-Smash, mas os dois erraram. Harrison tentou um setup de Weak, né? Ele errou o espaçamento, mas tudo bem. Essa bola, esses pesos... Bola de Olimpíada, arremesso, ponto! É por isso que esse Mi aí tá bombado, né? Nossa, boa leitura de roll. Se tu defender a bola, tem vamos ver a situação. Não é o de helicóptero kick, fica Jonathan. Fica negativo. Mas ele enganou assim mesmo, muito bom. Sim. Nossa, bom tech. A movimentação dele pra chegar nessa situação foi excelente ali, eu tenho que dizer. Os dois estão tentando finalizar segundo estoque. Vamos ver quem. Conseguiu. Harrison agoniou, deu o up beer of shield. Falou, man. Adios. Até a próxima, obrigado. Obrigado pela participação. Obrigado pela participação, participe mais dos próximos torneios. E aqui ainda o Harrison tá procurando alguma coisa pra poder finalizar e a bola de peso a bola não, acho que a bola não mata tão... Mata, mas ela mata muito pro lado. O Jonathan ainda não tava muito perto da LED. Tentou dar o up smash, out of shield, o Jonathan conseguindo... O Blade seguiu o jump, o Harrison estava sem jump. Tentou dar o grab, mas... Não, errou o spacing do grab. Ótimo spacing com back air. O Harrison tá tentando finalizar essa segunda estoque do Jonathan, mas tá bem difícil. Mas tentou o 2 frame com o F smash tipper, não pegou. Creio eu que se o... agora ele não rolou pra dentro, como ele sempre rola. Nossa, a plataforma e o Jonathan punível saindo da plataforma. Deu coisa pra tentar dar o stage spike, mas o Harrison voltou. Harrison conseguiu. Tentou se deixar em tech chase e o Harrison ainda tá... Acredito eu que o Harrison consegue, tipo, virar esse jogo. É possível, com certeza, mas a desvantagem de 130%... ele tá sendo bem mais cuidadoso agora. O Jonathan tá jogando muito safe agora, não tá dando muitas... entradas não safes com o Marf. É aquele jogo que agora define tudo. Um jogo bem paciente. Mas o Mima tá bem mais cedo que o Marf. Sim, mas... Não acabou ainda. Deu up smash. Hot dodge no grab por up smash e acabou. Acabou. Pode dizer lá. É melhor 3 ou melhor 5? 5. Somos burros. Pô, a gente é burro. A gente é burro. A gente é... Desculpa, a gente não sabia. Eu acreditei nele, então a culpa não é minha. Desculpa, é que nós somos burros. Não tirem meu salário. Que salário? A gente paga pra estar aqui. Já? Máquina de cartão aceitando. Será que a gente vai ter a troca de Mi por parte do Harrison? Jonathan, será que vai trocar? Vai manter o Marf? O Marf tem dado certo? É R$2. É um personagem um pouco estranho, mas tem dado certo, tem dado frutos.
É, manteve o famoso Marf, o Macherino, é. Eu, né? Eu queria ver se o Harrison pegava o Terry, mas eu duvido muito que vai eu ter. Eu acho que o... Ele vai só trocar o set do Mi Brawler, provavelmente. Não, ele não trocou. Ainda tá o 3 e 2. Ainda tá o 3 e 12. É o 3 e 12, porra. Troca Lylat? Lylat. Estranho, ninguém escolhe Lylat. Não, eu joguei umas 3 vezes em Lylat hoje. Sério? Frustrado, sério. Só jogou com doente, né? É por aí. Aqui um jogo bem seguro, mas o Jonathan já teve uma vantagem absurda. É, exato, deixando o Harrison a 85%. Será que rola um zero to death? Mesmo sendo com um personagem defensivo como o Marf é, o Jonathan tá botando pressão com o Marf. É, o nosso MKL é uma na hora, né? Vindo aqui muito forte, vantagem de 99%, quase 100%. Ui, 112, o Harrison só precisa de uma abertura. Nossa, ele esperou até o final. Esperou o roll e acertou a chipper, isso foi pegou muito o livro bonito. Dos Mi, velho, disponível hoje na Amazon e na Google Play. Cacete. Olha. O Harrison só precisa de uma abertura pra poder virar esse jogo. Ele consegue. Todo mundo consegue. Jonathan jogando muito safe, ele tá esperando muito. Ele tá muito paciente nesse jogo contra o Mi. Agora ele voltou a dar umas agressivadas. Ele não tá entendendo muito. Será? Não, não conseguiu finalizar. 82% por parte do Jonathan. Porcentagem do Lendo. Porcentagem bem alta do Harrison. Não tão alta, mediana. Considerando que ele tava um toque atrás. Ele acertou a Tipper de novo, o Dancing Blade. Finalizou, será que vamos ter a finalização do set aqui com esse Marf? Clutch Marf levando o jogo. O Jonathan tá jogando bem mais agressivo do que os outros dois jogos. Sim, com certeza tá dando frutos pra ele. O Harrison não tá sabendo como lidar com a agressividade do Marf. É, algo não muito usual. Conseguiu finalizar o segundo estoque. O Harrison agora tem que pensar muito bem nas próximas ações dele, porque... Ótimo LED Trap com Exit Kick. Vamos aqui agora que o Jonathan voltou um jogo mais passivo, opa, mais controlado, esperando um pouco mais. Tentou dar o grab do Turiá ali, mas não conseguiu. Botando aqui agressividade, botando pressão. Harrison tentando usar... Usou o Shield Breaker, quase. Acho que ele tentou carregar mais, eu não sei, mas aí ele desistiu no meio do shield caminho. Ui, nossa, deu um lindo parry ali. Será que ele arrisca um segundo Shield Breaker? Não. Não, deu um grab ali, botando... O Harrison tá defendendo muito, o escudo dele tá pequeno ainda. O Jonathan já pensou que ele fosse shieldar de novo, já tentou o Shield Breaker. Deu um F smash, angulado pra baixo, vamos ver. Boa, up B. Boa reação do Jonathan, viu que o Harrison ia bater nele e botou invencibilidade pra funcionar. Tentou ler um pulo ali, mas o Harrison foi direto pra LED. O Jonathan tá conseguindo punir ele muito. Vamos ver, situação Harrison de Edward. E ele deu o Spark Dodge, provavelmente ele vai fazer de novo. Exatamente. Porque o Harrison tinha rolado a última vez, a Ozan tá. Vai rolar de novo? Não, pô. Arriscou um up smash. Tentou, ele tá precisando finalizar esse estoque porque ainda tem uma próxima, então o Harrison tá um pouco desesperado. Tá buscando essas estoque, ótima movimentação. Finalizou a segunda estoque do Jonathan, será que ele consegue manter? Tentando o Shield Breaker ali, unsafe. Harrison pode tentar xizar o Jonathan agora em early percentage. Ou o Jonathan vai conseguir manter essa vantagem dele e levar pra jogo. Harrison rolando de novo da LED. O Harrison tá rolando muito pra cima do stage. Tem que tomar muito cuidado com isso. O Jonathan não tá punindo. Ele pode estar condicionando pra tirar a nossa... Tentou um setup de X-Kick pra levar pra kill ali. Mas o Jonathan já conhecia. Punindo deu o grab, 53% por parte do Jonathan, tem que tomar cuidado que um F-Smash pode acabar esse jogo. Ótima movimentação do Jonathan com o Smurf, tentou punir up B, mas o Harrison muito pegou, bonito esse BD tech. Harrison reolou de novo da LED. Já tá em postagem up throw do Marf. Acho que o Jonathan pode estar guardando. Acertou a tipper com up, muito bom. Os dois jogaram muito bem. Foi um jogo de movimentação, mas o Jonathan parece que estava dentro já.